A última coisa que você precisa se perguntar neste momento é se você ficará com restrição interna. A sua maior preocupação não é ficar com restrição interna naquela instituição financeira. A sua preocupação deveria ser: eu pagando a dívida, eu vou poder ter crédito de novo na praça? A resposta é sim. O governo pretende aí tirar mais de 1,5 milhão de pessoas do SPC. E essas pessoas que estão com o nome sujo no SPC, elas poderão fazer um pagamento, sendo que o valor mínimo vai ser de R$ 100, né? Até R$ 5.000 é o valor da dívida da pessoa. Então, o que o governo fez? Ele pegou lá 77 milhões de pessoas que estão devendo na praça. Desses 77 milhões, 1,5 milhão deve de 5 mil para baixo. E esse pessoal que deve de 5 mil para baixo, o governo vai fazer um piloto, né, com esses bancos para poder amenizar a situação com o próprio banco, caso aconteça um prejuízo, né? E essas pessoas poderão pagar a sua dívida, R$ 100, R$ 200 e parcelar também, com juros de no máximo 1,99, né? E aí que eu queria falar com vocês. Primeiro eu tô falando o que vai acontecer e depois eu queria trazer esse outro conceito com vocês. E aí o que acontece? As pessoas que estão devendo poderão, por exemplo, pagar R$ 2.000, parcelar em até 60 meses com os juros de 1,99. E por que que eu não concordo neste caso em fazer isso? Porque é o seguinte: uma pessoa que se endividou, ficou devendo aí 3 anos, 4 anos, eu tenho certeza, sem medo de errar, que essas pessoas tiveram a oportunidade de receber uma proposta para quitar a dívida. Só que também eu sei que essas pessoas recebeu proposta de diversas instituições aí, cobranças e tal, mandando parcelar dívida, desconto de 50%, 70%, por aí vai. E elas não pagaram, né? E agora chega uma oportunidade como essa do governo federal para as pessoas poderem quitar essa dívida. De que forma que isso daí ela é válida? E ela é gratificante para aquela pessoa que está recebendo a proposta. Quando uma pessoa deve R$ 5.000 e o banco faz uma proposta de R$ 100, você não tem nem que pensar duas ou três vezes. Você tem que sacar o dinheiro e pagar essa dívida, se livrar disso. Só que os bancos vão oferecer parcelamento. Então, o que eu aconselho nesse caso do Desenrola Brasil é você não fazer parcelamento. Mesmo que exista a possibilidade, a situação é você pagar o que deve à vista e com um mega desconto. Se o banco chegar a um ponto de falar assim para você deve 5 mil, eu te faço por R$ 100, não pense duas vezes ou três para pagar isso. Se você tem dinheiro, se você tem condições, você paga. Mas, Leandro, se eu pagar, eu não vou ficar com restrição interna? A última coisa que você precisa se perguntar neste momento é se você ficará com restrição interna. A sua maior preocupação não é ficar com restrição interna naquela instituição financeira. A sua preocupação deveria ser: eu pagando a dívida, eu vou poder ter crédito de novo na praça? A resposta é sim. Você pagando a dívida, seu nome saindo do SPC, você volta a poder
sonhar a ter crédito na praça. Lembrando que ninguém é obrigado a dar crédito para ninguém. Só que, se o banco chegar a um ponto de negociar uma dívida com você por 100 reais, esse banco também é obrigado a retirar você de todos os pilotos de crédito. Ou seja, o banco é obrigado a tirar você do SPC, do Serasa, do SPC Brasil, Code, Controcred, Boa Vista, inclusive do consumidor.gov. Como assim, Leandro? Se o banco te ofereceu um desconto e ele falou 100 reais, acaba com a dívida que você me deve, esse banco também ele é obrigado a tirar os seus dados do Banco Central, do SISBACEN, do SCR. Antes isso não acontecia. Agora ele é obrigado a fazer isso. Porque por mais que o Banco Central fale que aquilo ali não é uma ação impeditiva para crédito, é sim. Os bancos recebem informações do Banco Central se você está devendo ou não está devendo, e através daquela análise o banco te nega crédito. Tanto é verdade que quantos de vocês pediram crédito na praça e o Sicredi falou assim que você está aparecendo uma dívida alta no Bacen. O Bradesco falou para você que você está muito bem servido de crédito. O Itaú não te aprova crédito porque falou que você tem muito crédito na praça. Da onde que eles tiram essas informações? Do Banco Central. Se os bancos fazem análise pelo Banco Central, isso é uma ferramenta de aprovar e negar crédito. Portanto, se o banco te fizer por 100 reais, o banco é obrigado a informar o Banco Central da baixa dessa dívida. Se eles não tirarem a partir de agora o seu nome do Banco Central, você pode contratar um advogado, entrar com uma ação, mostrar para o juiz que você tem uma dívida paga e que o banco não alimentou a informação para o Banco Central para quitar a dívida, dá danos morais. Então, hoje, se o banco fizer isso com você, de querer te dar desconto para você quitar a dívida, ele não pode penalizar você ao Banco Central mais. A história que tinha, que o Banco Central não era uma ferramenta de nega crédito, é mentira. Hoje o banco ele usa a ferramenta do Banco Central para aprovar e negar crédito. O endividamento e o risco de crédito. Tá? Bem, isso eu falei para vocês pelo banco, através do Desenrola Brasil, que é o novo programa do governo federal. Tá? Onde aí 1,5 milhão de pessoas poderão sair do SPC. Bem, e por que, que eu quis trazer esse assunto com vocês também? Porque como vocês sabem, existem feirões limpa o nome. E esses feirões limpa o nome acaba oferecendo para você desconto de até 99% do valor da dívida mais os juros. Então, aqui no canal, por exemplo, nós tínhamos membros devendo na Porto Seguro R$5.000. A Porto fez por R$500. Algumas pessoas deviam R$10.000 no Itaú, o Itaú fez por R$200. Algumas pessoas deviam no Bradesco R$10.000, o Bradesco fez por R$600. Alguns membros deviam no Santander R$4.500, o Santander fez por R$150. Então o que acontece? Se você receber uma proposta também do Desenrola Brasil e também do Limpa o Nome, ou do Acordo Certo, ou do à vista, o que, que eu faria se fosse você? Eu observaria dentro dessas empresas que estão me cobrando qual é o valor que eles estão me oferecendo que vai me agradar eu pagar. Então, por exemplo, você não pagou por algum motivo. Vamos entender que você não pagou, não foi de má fé. Você não pagou porque aconteceu alguma coisa na sua vida financeira, como aconteceu comigo. Nem todo mundo que deve é bandido. Nem todo mundo que deve é caloteiro. Nem todo mundo que deve agiu pensando em não pagar.